Então, fala galera, nos encontramos para mais um episódio. E então, agora a gente vai começar a missão Quem Bota Fora, Os Bota Fora. Então, aí você precisa vir na mesma posição onde a gente parou, em 5-1, aqui no ateliê dos sapateiros. Sapateiros, exatamente, aqui. Então você fala com o Bowies. Você fala com ele, diz que quer se tornar um membro honorário dos Bota Fora. E atenção, para você ter essa opção aqui, é para você se tornar então um membro honorário, você precisa ter uma profissão level 50 para cima, ok? Ou 50, 51, mas tem que ser maior que 50, ok? Nesse caso, tem padeiro, que é a profissão mais fácil. E eu vou colocar aí então, só um momento, vou colocar aí então a quantidade de trigos e de farinhas que você precisa para chegar no level 50, ok? De padeiro, então até já. Então, essas são as quantidades que você precisa para ter o padeiro então level 50. Você precisa fazer 1000 pães de máquina, 1050 pães integrais, ou seja, no total você vai precisar disso aqui: 2050 farinhas de trigo, 1050 trigos, 1050 águas e 1050 fermentos de padeiro, ok? Então é só você comprar isso tudo. Nesse caso eu comprei, gastei cerca de talvez 300 mil camas, 200 mil camas, um pouco por aí. Para cada personagem, né? No total foi bastante. Uma vez fiz a quest com 6, né? Mas se você for fazer individualmente, não gasta muito. Então você tem que fazer isso aqui, ok? Então vamos voltar pro vídeo. Então, assim que você tem a profissão level 50, você fala com ele, clica na opção aqui de se tornar um membro, seguir as instruções, então ganha a nova missão. E você tem que ver isso aqui: entregue a Bowies 10 cogumelos lenhosos e derrotar um sapateiro sombrio em um único combate. Portanto, vamos começar pelos cogumelos, né? Pela quest. Ai, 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 ai. Pelas quests, você tem que coletar 10 cogumelos lenhosos. Então, eles estão nada menos, nada menos do que aqui na clareira de Bruce Bulgur, ok? À volta do canhão para a Ilha de Mune. Então, você vem nessa área e tem os cogumelos para você pegar. Por exemplo, ó, esses cogumelos aqui, deixa eu fazer o zoom direito, esses cogumelos aqui que você está vendo. Então, nesse caso é só clicar sem problemas. Então você anda por essa área e tem que recolher os cogumelos todos. Então, nesse caso, ah não, quando o panda captura, eu já não posso capturar. Então vou ter que fazer um de cada vez. Então, nos encontramos na parte do bandido. Então, após você ter colhido os cogumelos, você tem que reunir 10 cogumelos lenhosos que você capturou naquela área que eu falei, na clareira do Bruce Bulgur. Agora você precisa vir aqui nessa posição 14, 17, no território dos bandidos. Então você vai ter que lutar contra um bandido, que é esse sapateiro sombrio. Então você vai ter que lutar contra ele. Eu vou fazer com a Iop, porque ela mata mais rápido, né? Então você tem que atacar ele. Ele vem acompanhado, deixa eu ver se dá para ajudar. Dá para ajudar, mas nesse caso a Iop não precisa de ajuda. Vamos fazer assim. Eles têm pouca vida. Só fazer assim. Duas espadas. E já morrem os dois. Okay? Então, após isso, você tem missão atualizada, né? E depois tem que entregar então a Bowies os 10 cogumelos. Então a gente se vê lá naquela posição. Então, oi de novo. Então, você chegando aqui na posição do Bowies, você fala com ele, anunciar que você já realizou as tarefas e mãos à obra.
Então agora o objetivo é fabricar as solas de vento. Então você precisa desses recursos que você está vendo, vai ver agora. Então precisa de 6 asas de escarafolho branco, 10 penas de quaque do vento, 8 sementes da discórdia, ok? Só 8, aqui está 9, mas só precisa de 8. E de 4 resinas de avracnídeo que se compram na mercearia, ok? A mercearia, por exemplo, essa aqui. Aqui, ó, você tá vendo? Ou então em Astrube, aqui na mercearia, ou então em Bracma, em Bonta, tem, ok? Então um pequeno corte, quando é meio perdido aqui na sala. Então basicamente você tendo esse recurso, eu falei errado, precisa de ter 4 resinas, as 6 asas, as 10 penas, as 8 sementes da discórdia e ainda precisa das... Cadê? De 2 pedras de esmeralda aqui, eu não estou encontrando aqui. Deixa eu ver aqui. Você precisa disso aqui, de 2 pedras de esmeralda, ok? Então posto isso, você vem aqui. Basicamente é mais fácil se eu fizer aqui a receita, né? Ó, tá aqui a receita. E também estará aqui. Precisa então de 6 asas, 8 sementes, 10 penas, 2 pedras de esmeralda, 4 resinas de avracnídeo, que se compram na tal mercearia. Então você clica em preparar. Não, primeiro clica uma vez e agora sim preparar. Ok? Aí você tem as solas de vento. Fala com ele, entregar as solas de vento, tentar esconder a sua decepção, aproximar a bússola, agradecer a colaboração. Então agora temos a missão atualizada, então você tem que clicar na bússola de novo, clica aqui. Agora a gente tem que ir em Pandala nessa posição aqui, ok? Então nos vemos lá. Então assim que você chega aqui, você chega na posição 24-43, tal como a bússola te indicou, você fala com a Tunguza, perguntar se ela viu Dark Plage, pedir informações, tá. E vamos ter que lutar com... E aí você termina a missão, ok? Missão concluída, quem bota fora, os bota fora. Então, agora você vai ter uma nova quest chamada, qual é o nome mesmo? Deixa eu ver aqui, Ladrão de Almas. Então para isso você vai falar com a Tunguza, não é? Você vai falar com ela. Essa parte a gente já tinha feito. Então agora partir em busca de almas. Então você tem agora uma nova missão, que é levar uma alma de Quaqua, de Bustache, de Canibola Fora, Nelwyn e Waywobbot. Então vou falar mais ou menos onde é que está cada um desses calabouços, né? Você precisa capturar a alma deles. Eu já capturei em todos, em todos os bonecos. Então, começando pelo Bustache, ele está aqui na Casa Fantasma. O Nelwyn está aqui no laboratório de Bruman Tintorius. Mas o Quaqua está aqui. Aqui, ninho do Quaqua, aqui. Depois, o Canibola Fora está aqui na Ilha de Mune. Calabouço Canibola. E por último o Waywobbot, que está aqui na toca do Waywobbit, ok? O level 80, e não esse aqui do meio, é esse aqui, ok? Da direita. Então os calabouços são inferiores a level 50, pelo que uma pedra de level 50 deve servir para capturar. Então posto isso, a gente fala com ele. Aliás, eu vou fazer a missão na Yop, porque vamos ter que lutar contra um monstro. Então você fala, entregar a Tunguza o que ela pediu. Obrigada, Cutie Queen. Graças à sua ajuda, poderei realizar o ritual. Então agora você fala com ela de novo. Inspira fundo. Vai ter aqui um espírito. Espírito de tua alma me pertence. Você fala com ele. Vai pedir aqui na quest para derrotar. Exatamente. Derrote um espírito. Então vamos lá derrotar o espírito. Pelo que eu ouvi falar, vocês podem ajudar, ok? Nesse caso eu vou sozinho, só para vocês verem mais ou menos quanto é que ele bate, etc, etc. Então ele tem 40% terra, 10% fogo, 55% água
e 65% AR, que vocês não estão vendo aí no vídeo, mas eu estou falando aqui já por causa disso, né? Que eu coloquei a tela expandida. Então agora eu vou usar cólera. Deixa eu ver mais ou menos o que é que ele faz, né? Vou dar aqui uma intimidação só para ver se é fácil ou não matar. Tá bem, ele invoca uma árvore. Tira 287, portanto para level baixo tenha cuidado. É, vamos tirar aqui um pouco de resistência. Usar mutilação. Ok, e vamos bater, provavelmente ele vai morrer. Exatamente. Ok. Então você mata ele. A missão atualizou. Agora vamos ter que falar com o espírito novamente. Exatamente, temos que falar com o espírito. Então agora vamos ter que usar a bússola. Vamos então usar a bússola. E a bússola aponta o caminho para aqui. Então a gente vai ter que vir aqui nessa posição, menos 9, menos 56. Então a gente se encontra lá, ok? Até já. Então agora você tem que vir aqui na posição menos 9, menos 56. É, já não estou com o panda, porque com o panda eu não peguei as almas, porque ele na época ainda não tinha o feitiço captura de almas. Então agora estamos só com 5, ok? É, então agora a quest se resume. Ah, deixa eu ver aqui. Agora temos que examinar as tumbas, portanto é você só chegar no mapa, aí vai aparecer isso, examinar as tumbas. Você tem que clicar provavelmente nesse caixão. Exatamente. Nesse aqui, exatamente. Então agora, posto isso, depois de você clicar nas duas. Nas duas túmulas. Nos dois túmulos, perdão. Você tem que falar aqui com a Lari Nu. Vou clicar, ela está no mapa ao lado. Sem grandes problemas. Temos que falar com ela. Você fala com ela. Saber mais sobre Nabur. E missão concluída. É, então acho que vamos ficar por aqui. É, espero que tenham gostado do vídeo. Então na próxima a gente vai fazer essa missão aqui. É, então espero que tenham gostado desse episódio dos anteriores, né, de todas as quests que a gente fez até agora. É, então nos encontramos no próximo vídeo, ok? Tchau!